Olá pessoal, tudo bem? Eu tô com a Ola aqui, com a minha fofucha, porque a gente vai falar hoje do que, Ola? Expedições Ola Pet Socorro Interior de São Paulo. Foi um destino que nós visitamos com a trupe em março. Nós visitamos vários lugares maravilhosos. Socorro é conhecido por ser um destino de aventuras. E nós voltamos em setembro, oficialmente no Expedições Ola Pet, para também comemorar o aniversário do Bob, um dos embaixadores da Ola Pet. E foi super gostoso. Então assim, gente, vai para Socorro? Quer curtir aventuras com a família? Não deixe de visitar a Pedra Bela Vista, que é um lugar maravilhoso para você assistir um pôr do sol fantástico com todos, fazer trilha, você pode jantar lá. É um lugar muito, muito, muito gostoso mesmo. Também não deixe de visitar o Parque Monjolinho, curtir um rafting na cidade, que é legal para quem gosta de mais aventuras. E assim, em termos de hospedagem, tem várias, várias pousadas pet friendly. Dessa vez a gente ficou na Mata que Canta, que nos acolheu super bem. Tem piscina para os pets. A Ola quer descer, vamos descer. Piscina para os pets, então assim, não deixe de visitar porque realmente é muito bacana. A Mata que Canta é uma opção, o Hotel Greenbergs também é uma opção bacana. Tem o Chalé Santa Catarina, que também foi parceiro na Expedições Ola Pet. Então a gente agradece aos parceiros. E também tem várias opções de restaurantes para vocês curtirem. E nós comemoramos os 7 anos também do Bob. Fizemos festa de aniversário para ele lá na pousada Mata que Canta. Foi super bacana. E todas as dicas dessa viagem estão no Instagram da Ola Pet, do Bob Marley, do Google e da Malu Golden, tá bom? Vocês vejam as dicas lá, a gente está sempre à disposição. E mais uma vez a gente agradece a Hyundai Motors do Brasil pela parceria do Expedições Ola Pet. Boa semana para todos, beijo!